Capítulo 108 – O Grande Banquete. Este Lin Ming, ele ainda nem cresceu e já tem essa vontade para discutir. Se ele estiver disposto a me ajudar, a minha sucessão ao trono seria muito mais tranquila. Pensando sobre isso, Yang Lin começou a se preocupar um pouco com o resultado. Antes, Lin Ming e Juyan tiveram hostilidades um contra o outro e temendo que Lin Ming seria incriminado e assassinado, pensou que talvez poderia servir como seu suporte. Mas depois de não o ver por um mês, a força de Lin Ming cresceu muito rapidamente. Com a sua crescente influência, ele agora tem o suporte do Palácio Marcial dos Sete Mistérios, não existia quem ousasse agir contra ele facilmente. Ele certamente se tornará um importante personagem no futuro que possuirá um grande poder. Com tanto poder em suas mãos, ele não precisaria se unir com ninguém. Haha, já faz um tempo desde que eu vi Sua Majestade, o príncipe herdeiro. Assim que o Marquês Marcial do Sul ouviu Yang Lin, ele riu sinceramente e curvou-se cerimonialmente. Embora ele não precisasse aceitar o convite do príncipe herdeiro, se ele visse o príncipe herdeiro, ele ainda tinha que se apresentar adequadamente, conforme os costumes. Afinal, o Marquês Marcial do Sul era ainda apenas um marquês. Acima disso, estava um duque e acima de um duque estava um príncipe. Mas com relação ao príncipe herdeiro, este ainda estava acima de um príncipe. Ainda que existissem diversos níveis de nobreza, um título era apenas um título, não possuía nenhum poder real e era apenas nominal. A influência de uma pessoa no reino da fortuna do céu era um pouco relacionada com o título, mas era afetada pela sua posição, força e autoridade militar. O Marquês Marcial do Sul possuía uma enorme influência no exército, mesmo Yang Lin tinha que saudá-lo politicamente. Yang Lin correu até o Marquês Marcial do Sul e disse apressadamente: Marquês Marcial do Sul, você não é nenhum estranho. Fique livre para aproveitar este grande banquete que eu organizei por aqui. Não precisa ser tão exageradamente educado, o Marquês Marcial do Sul é um dos 10 grandes generais do meu reino da fortuna do céu e um dos quais a cultivação está no período da condensação do pulso. Este príncipe sempre quis ser um bom amigo do honrável Marquês Marcial do Sul. Para o Marquês Marcial do Sul vir até aqui tão inesperadamente, este príncipe está muito surpreso. Haha, eu estava ocupado com algumas tarefas militares nos últimos dias, mas eu não poderia evitar o convite de Sua Majestade. O Marquês Marcial do Sul casualmente explicou. Yang Lin obviamente não continuaria no assunto e deu as boas-vindas ao Marquês Marcial do Sul com um acento de honra. Major das Forças da Guarda Real da Cidade da Fortuna do Céu, Lorde Wang chegou. O arauto anunciou outra chegada. Assim que ouviu isso, as sobrancelhas de Yang Lin levantaram. O líder das Forças da Guarda Real da Cidade da Fortuna do Céu, Wang Gan. Aquela velha e astuta raposa, ele também veio. Yang Lin estava assustado. A chegada de Wang Gan surpreendeu ainda mais que a do Marquês Marcial do Sul. Ele veio sem convite e ainda neste tempo sensível. Existiam tantos espiões encarando-o e Wang Gan ainda ousou a vir a este banquete. Ele não estava com medo de que Yang Zhen ficasse sabendo disso. A verdade não estava clara para os convidados de hoje, o status de Wang Gan não era nada tão alto assim. A posição de major do exército estava abaixo da de um general. O reino da fortuna do céu possuía várias dúzias de generais e quase 200 majores. Além disso, Wang Gan não tinha nenhum título e nem era um aristocrata. Embora o status de Wang Gan ressoasse insignificante, o status militar de Wang Gan estava entre os melhores, ele era ainda mais importante que alguns generais do topo. Isto era principalmente por causa da sua importantíssima posição major da Guarda Real da Cidade do Reino do Céu. Desde os tempos antigos, os militares sempre foram muito tentados a lutar pelo trono e as forças da Guarda Real eram ainda mais propícias. Praticamente todos os golpes de palácio eram por causa das forças da Guarda Real e os guardas do Palácio Imperial.
Por causa disso, as forças da Guarda Real da Cidade do Reino da Fortuna do Céu não tinham um general comandante. Em vez disso, eles tinham quatro majores, cada um no comando de um sentido, norte, sul, leste, oeste. Com a autoridade das forças da Guarda Real da Cidade do Reino da Fortuna do Céu descentralizadas, os quatro majores do exército eram capazes de restringir-se. Wang Yigan era o major do exército do leste das forças da Guarda Real. Ele certamente sabia o quão sensível seu status era, assim sendo, ele sempre foi cauteloso e sempre manteve uma distância balanceada entre os príncipes. Qualquer um que pudesse estar nessa posição eram raposas velhas e astutas. O major das forças da Guarda Real do Reino da Fortuna do Céu não era o mesmo que ser o Marquês Marcial do Sul. Até mesmo se o príncipe herdeiro falhasse em suceder o trono, o Marquês Marcial do Sul ainda era um general primeiro. Com o seu prestígio e sua fama como um dos 10 grandes generais do Reino da Fortuna no Céu, nem mesmo o décimo príncipe ousaria a se mover contra ele. Mas Wang Yigan era diferente. Ele era apenas um major há pouco tempo e ele comanda as forças da Guarda Real. Se ele não fosse bem, o décimo príncipe poderia retirá-lo do posto ou ainda elaborar um homicídio contra ele para se livrar dele. Wang Yigan realmente veio. Mesmo que ele quisesse encontrar Lin Ming, não deveria. Eu acho. Yang Lin de repente se lembrou. 2 meses atrás, no dia do exame de admissão do Palácio Marcial dos Sete Mistérios, ele convenientemente enviou uma mensagem pelo talismã transmissor de som para ajudar Lin Ming. Aquele que enquadrou Lin Ming, certamente era o filho de Wang Yigan. Inicialmente, Lin Ming era uma pessoa sem importância, então esse assunto era apenas uma passagem para Yang Lin. Ele não apenas não colocou isso em seu coração, assim como esqueceu. Então é isso. Wang Yigan estava provavelmente se sentindo contrariado nestes dias. Pensando sobre isso, Yang Lin riu silenciosamente em seu coração. Wang Yigan realmente estava verdadeiramente cheio de sofrimento nesses dias. Tinha sido muita falta de sorte, mesmo se abaixando ele seria atingido. Quando ele descobriu que o garoto que teve um conflito com o seu filho era a atual estrela prodígio número um de todo o Reino da Fortuna no Céu, Wang Yigan queria chorar, mas ele não tinha lágrimas. Em quem ele tinha pisado no calo para acontecer isso com ele? 2 meses atrás, no exame de admissão do Palácio Marcial dos Sete Mistérios, seu filho tramou contra Lin Ming e fez com que o príncipe herdeiro mandasse para ele uma transmissão de som para o Departamento de Segurança Pública. Isso fez com que Wang Yigan ficasse um pouco frustrado. Afinal, isso foi algo que seu filho bom para nada fez e o príncipe herdeiro não iria tão longe para puni-lo. Mas ele absolutamente nunca pensaria que aquele problema poderia vir por Lin Ming. Este rapaz mudou e se tornou um talento raro que é apenas visto a cada 100 anos no Palácio Marcial dos Sete Mistérios. Ele seria certamente um grande personagem no Reino da Fortuna do Céu que poderia controlar o vento e os raios ao seu comando. Este tipo de personagem, quando ele quisesse, poderia absolutamente promover alguém para a nobreza e até mesmo para general. Uma vez que Lin Ming crescer, se ele quiser se livrar de alguém, seria simples como virar a sua mão. Wang Yigan sabia que o conflito do seu filho com Lin Ming não era tão simples como uma briga, mas se tornou ao ponto de querer matá-lo. Wang Yigan perguntou-se o que ele faria se ele tivesse uma experiência como essa. Ele nunca deixaria passar. Então, como poderia ele não estar assustado? Ele não conseguia dormir em paz há dias. Mas Lin Ming estava morando no Palácio Marcial dos Sete Mistérios e, por causa das regras do Palácio Marcial dos Sete Mistérios, ele não teve nenhuma chance de contatar Lin Ming. Sem mencionar ele, mas mesmo os nobres não podiam vê-lo. Assim sendo, a única chance que ele tinha de ver Lin Ming era ir até o grande banquete do príncipe herdeiro. Ele realmente queria bater no seu filho até a morte ele mesmo. O dia que ele tinha ouvido as notícias, ele arrastou Wang Yigao e bateu nele esmagadoramente antes de trancá-lo em confinamento durante 6 meses.
Mencionando Wang Yigao, ele quase teve um colapso nervoso. A primeira vez que ele foi derrotado por Lin Ming foi quando Lin Ming bateu no seu servo. Naquele tempo, Wang Yigao comparou Lin Ming como uma formiga. Sendo mordido por uma formiga, ele poderia apenas pisar nele com seu pé e matá-lo. Assim sendo, ele trouxe um bando de capangas para finalizar Lin Ming, mas o resultado é que ele escreveu seu nome ao inverso. Quando Wang Yigao retornou, ele foi punido com 2 meses de confinamento. Ele não podia beber ou comer carne e não podia ir para o bordel. Isso simplesmente arruinou a vida de Wang Yigao. Ele saiu do confinamento querendo revanche, então ele incomodou ele no exame de admissão do Palácio Marcial dos Sete Mistérios. Naquele momento Lin Ming não era nada, mas uma barata para Wang Yigao, um pouco melhor que uma formiga, mas ele ainda poderia esmagá-lo debaixo de sua bota. Entretanto, naquele tempo Wang Yigao foi derrotado de uma forma ainda pior. Não apenas teve seu corpo esmurrado, mas seu rosto foi atingido. E a parte mais miserável era que ele teve que punir ele ainda mais, confinando ele por metade de um ano. Vagarosamente, durante esse tempo, Wang Yigao se tornou acostumado a não ter vinho e carne e também não se relacionando com mulheres. Ele começou a estudar aplicadamente os livros de artes marciais diariamente. Entretanto, embora estivesse indo bem, Wang Yigao de alguma forma foi arrastado de novo e espancado por uma rodada. Esta surra foi verdadeiramente implacável. Cada golpe fez com que Wang Yigao quase desmaiasse. Finalmente, ele aprendeu por que ele foi derrotado. O nome de Lin Ming já tinha se tornado um pesadelo para Wang Yigao. Mesmo se ele pegasse emprestado a coragem de 10 mil homens, ele não se atreveria a incomodar Lin Ming novamente. A disciplina da família foi sempre dura. Wang Yigao bateu severamente em Wang Yigao, mas a verdade é que era para proteger Wang Yigao. Ele queria dar uma explicação para Lin Ming. Como Wang Yigao queria bater em Lin Ming até a morte antes, se ele não batesse nele de forma implacável, então Lin Ming poderia não ser tão piedoso quanto a este assunto. Meus cumprimentos à Sua Majestade, o Príncipe Herdeiro. Eu vim sem convite. Eu imploro a Sua Majestade o seu perdão. Wang Yigao curvou-se profundamente, com um indício de medo e trepidação. Haha, o Major Wang é muito político. A vinda do Major Wang hoje realmente faz com que este príncipe se sinta muito feliz. Por favor, fique à vontade. Yan Lin não falou que ele sabia e que a razão para Wang Yigao vir hoje era para ver Lin Ming. Obrigado, Sua Majestade. Conforme o tempo foi passando, nobre após nobre veio para o banquete. O grande banquete do príncipe herdeiro tinha apresentado uma atmosfera próspera sem precedentes. Todas essas celebridades e famosas figuras vieram de diversos lugares. Eles estavam vestindo roupas formais magníficas e carregavam copos de vinho elegantes enquanto conversavam em tons suaves. Em toda a ação e movimento eles mostravam a etiqueta da aristocracia. Estas pessoas eram todas figuras influentes na cidade da Fortuna do Céu. Grande irmã Junyun, você também veio. Murongzi tinha visto Bai Jingyun no meio da multidão. Originalmente ela estava um pouco impaciente já que ela estava sendo incomodada por um playboy, mas o rosto perturbado dela transformou-se de repente em um alegre sorriso. Ela moveu seus pés e como um pequeno peixe ela apareceu em um instante ao lado de Bai Jingyun. Até mesmo o lindo, mas tedioso vestido formal que ela tinha não afetou seu movimento. Em um banquete tão elegante, suas ações eram discretas e fizeram as pessoas sentirem como se tivesse uma nuvem passageira e água corrente. Pequena irmã Murong, eu não pensei que a família Murong também estaria aqui. Murongzi e Bai Jingyun eram duas garotas deslumbrantes que fizeram junto com Lin Ming o último teste da matriz dos 10 mil assassinatos. Murongzi tinha 17 anos de idade e ficou em 28 graus lugar na pedra de classificação. Bai Jingyun tinha 18 anos de idade e ficou em 22º lugar na pedra de classificação.
Elas eram coletivamente referenciadas como o orgulhoso par dos sete mistérios. Poderia ser dito que mil miríades de graças foram postas em seus corpos. Com essas duas damas do céu juntas no mesmo lugar, elas atraíram imediatamente a atenção de vários homens. Eram como arrogantes pavões, eram como garças no meio das galinhas aqui. Eu me lembro que a família Murong raramente vem aos banquetes do príncipe herdeiro. Bai Jung-un parou levemente e então riu enquanto sussurrava. Você está aqui procurando um encontro. Céus! Grande irmã Jing-un, não me provoque, esses playboys não são bons. Murong Zi tinha qualificações para falar isso. Com seu talento e força, em adição ao seu olhar sem falhas, em toda a cidade da fortuna do céu, ela era apenas inferior a Qin Shi Huang. Tinham verdadeiramente poucos filhos das famílias aristocráticas que poderiam cortejá-la. O talento de Zhang Guanyu e sua aparência eram boas, mas era famoso por ser um playboy galante e ardor. Ele também praticava o poder de Acácia, quem poderia saber com quantas mulheres ele já esteve nesse ponto. E quanto ao décimo príncipe e o príncipe herdeiro já tinha uma esposa. Com a natureza orgulhosa de Murong Zi, era impossível dela se tornar uma concubina. Dito isso, a batalha que estava vindo entre o príncipe herdeiro e o décimo príncipe não estava clara, então a família Murong naturalmente não ousaria a casar com alguém impensadamente. Haha, e claro que não estou falando deles. Aquele que estou falando é, Bai Jung-un falou até este ponto quando a voz do arauto soou atrás da porta, o discípulo do Palácio Marcial dos Sete Mistérios, Senhor Lin.